O que deveria ter sido o maior show da história do rock se converteu em uma tragédia inimaginável. Spontaneous splitting of the skin. You bleed into your lungs, your stomach, your intestines. You bleed into the space between your flesh and your skin. That is not blood. It's black. O Sci-Fi Original Movie apresenta Pânico na Ilha do Rock. Estreia exclusiva esta noite, 22 horas, só no Sci-Fi. Imagine mais.